Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E antes de começar o vídeo, já vou estar avisando para você que não é inscrito se inscrever, deixar o like no vídeo e já avisando que não será permitido nenhum tipo de comportamento ruim ou tóxico nos comentários, nem algum tipo de debate entre personagens. E agora, podem prosseguir com o vídeo. Uma pequena pausa para falar de qual vai ser o próximo vídeo do canal, que vai estar sendo as luas superiores de Demon Slayer reagindo ao Adão de Record of Ragnarok. E agora, pode prosseguir com o vídeo. Quem é o Homem-Aranha Poder do Amor? Tendo uma das versões mais poderosas do Cabeça de Teia, o Poder do Amor apareceu no quadrinho Peter Parker Homem-Aranha na anual do ano de 1999. No quadrinho, o vilão Skryer queria derrubar o Nexus de todas as realidades. Então o Homem-Coisa imbuiu com sua canção Peter Parker para salvar o Nexus. O Homem-Coisa é Deus feito homem, e ele tem um campo de energia ao redor dele que é puro amor, e é de uma magnitude tão grande que transcende até as nossas definições limitadas da palavra. E era um amor tão vasto que poderia fazer mundos nascerem e destruir civilizações, como também trazer os mortos de volta à vida. Quando o Nexus colapsou, Peter teve que segurar infinitos universos sozinho.
Mas o amor que realmente deu conta daquilo tudo foi o amor da história de Peter Parker, mostrando que a humanidade dele e o amor pelo seu universo de origem foi suficiente para salvar todo o universo Marvel devido à história dele ser uma jornada em volta do amor.